cascata. Eu tinha um burrão ligeiro, não precisava chibata. As ferraduras batia que nem pica-pau na mata. Ali eu tinha fartura, um lavourão de batata. Porco gemia na faca, gordura estufava lá. Tarde eu escutava o quachar do sapo em tanha, no ronco da cachoeira, com o Jorginho na manha. Nos dias que eu não caçava, eu ia fazer barganha. Só a noite que eu voltava naquela boca de entranha, eu jantava escutando o saúde. Sambava a noite inteira, eu parecia um coitelo num jardim só de roseira. A viola que eu tocava não usava abraçadeira. Em toda festa de reis, eu fui mestre de bandeira. Mas a vida não tem graça, não é como aqueles tempos que eu mostrava minha raça. Aqui eu vejo miséria, bagunça e muita ruaça. Lá na roça eu bebia pinga fresca na cabaça. Eu já fui caipira rico, hoje sou um bobo na praça. O caipirão? Essa, né? Eita, caipirão, bonita moda. Corta aquela uma. Quando ouço uma corrida, sai abaixo de escrever. Tem que cantar. Decidinho. Ô, Cidinho! Tem aqui. Foi aninho de coragem, ficou sozinho.
acertou no coração. A onça pela fumaça veio em sua direção. E numa luta de morte rolaram os dois no grotão. Nessas tardes de calor, uma buzina de longe enche o coração de dor. Pelo toque o povo fala, e é um menino caçador. Não sai daqui, Lucas. Não sai mesmo. Agora que pegou a viola ainda. Ixi. Tô, joga lá no rio. E aqui é meu pai, tinha um pequeno sítio. Aqui. Como que é essa? Quem canta? Lourenço Dorival, não é isso? Ah. Será que eu lembro essa música? Faz tanto tempo que o pai cantou com o pai canta com a mãe, né? Eu acho que eu não lembro. Vou ver se eu lembro. Papai tinha um pequeno sítio, num recanto longe da cidade. Foi aonde eu passei minha infância, e dali sinto muita saudade. Toda hora me vem as lembranças, vejo a casa beirando a estradinha. Lá no fundo o chiqueiro dos porcos, no pasto a lasão e a vaquinha. No terreiro os dois perdigueiros, que agiam como guerreiros quando um bicho atacava as galinhas. O papai muito trabalhador só voltava à noitinha da roça. Chegava em casa suado, com tanta poeira nas costas. E a mamãe corria o dia inteiro pra dar conta da lida da casa. Cozinhava no fogão a lenha, passava com ferro a brasa. E o quanto a coitada sofria pra lavar as roupas da família, lá na mina batendo na tábua. E a mamãe sempre muito disposta, pulava da cama cedinho, fazia o café pro papai, ele logo pegava o caminho. Ela tratava das criações, na biquinha buscava água fresca, subia pelo triozinho com a lata d'água na cabeça. Fazia o trabalho da casa e disposta ainda ajudava o papai a fazer a colheita. E eu junto com meus irmãos só brincava e fazia folia. Pra ajudar o papai no serviço a gente ainda não servia. E quando ele vinha da cidade, todo mundo ficava contente. Dizia: papai, não esqueça, traga doces e balas pra gente. São lembranças que vivem em mim, nem o tempo poderá dar fim, ficarão para sempre.
Taurinamente. Ô, Lucas, aproveita e faz uma propaganda do seu canal aí. É, pessoal, tamo na labuta aí, vamos firmar o pé nesse no Violas de Barros, que é o meu canal. E pretendo tá mandando muita moda de viola pra vocês lá, viu? Vamos seguir a gente lá, acompanhar, que vai surgir muita moda agora pra vocês. Gravar com meu pai, com o tio Barrinha, com a turma. Onde nós estiver andando aí, nós vamos gravar. E Chico Abelha atrás. E Chico Abelha junto. Agora, você tem que falar quem você é. Um caipira perdido na cidade. Aliás, você devia fazer uma moda falando sobre isso. É verdade. Um caipira perdido na, verdade, na cidade. Na verdade, eu tenho uma música que já... O doutor perdido na roça. Não, você é doutor já? Não, não sou não. É caipira por enquanto, mesmo. Por enquanto eu tô perdido na cidade lá, mas se Deus quiser, este ano eu já venho pra cá ficar de uma vez por todas. É. Já fez uma? Olha lá. Eu fiz? Então canta ela pra nós ver. Será que sai? Sai. Ô louco, rapaz, mas... Puxa, ela é sua? Como que não sai? Essa música é de minha autoria, por favor, não plagiem, porque eu ainda não registrei, não, mas, então... Mas quando toca assim, você... Já era? Já, não, já era, porque esse é o registro. Ah, é. Então beleza. Começou. É um pagode que eu fiz, chama Lá na Roça. Deixa eu lembrar dos versos, acho que é isso mesmo. Um lugar exuberante, o berço onde eu cresci. Fugir da cidade grande, por isso eu estou aqui. Pra vencer esta saudade, com muita felicidade, os amigos reuni. Cantando e batendo pé, danço até gastar a sola e ensino como é que é. Numa roda de violeiros não pode faltar um mé. Esqueci a letra. É que vai tanto tempo que eu toco. Você viu que até a corda ficou revoltada, né? Vou começar de novo porque... Nossa. Ah, sim, Maria. Eu tenho até pra arrebentar a corda, meu. Você vai arrumar a corda ou não? Não, vou ver se... Eu vou lá trocar a bateria lá, porque... Troca lá que eu vou cantar de novo. Vai que vai. Só arrepiando? Só arrepiando, vou arrepiar. O certo é cantar minha música então, né? Não, é, porque você não cantou ela inteira. Você lembrou a parte? Vamos lá. Cidade grande, por isso eu estou aqui. Pra vencer esta saudade, com muita felicidade, os amigos reuni. Tocando moda de viola, cantando e batendo pé. Danço até gastar a sola e ensino como é que é. Uma roda de violeiros não pode faltar um mé. Cada hora é um parceiro, quando encontrar os companheiros, a viola chora com fé. Modão, pra dar jeito na garganta, é o bico azul com limão. Quem não aguenta bebe leite, oh meu Deus, que judiação. Estando num lugar desse, quem demonstrar interesse tem boa recepção. Contemplando a natureza que existe neste lugar, aumenta minha certeza. Daqui nunca vou mudar. Isso até parece um sonho, quanta realização.
me critica, muita gente me critica, julgando a simplicidade, querendo me convencer que é bem melhor a cidade. Um caipira de verdade, eu tenho orgulho de ser. Pra quem não gosta de roça, eu já vou virando as costas. Muito prazer em te ver. Ô, caboclo, você tá de parabéns. Ficou mais ou menos, né? Ué, ficou chique? Ficou bom, né? Deu pra... Eu tô tentando fazer outro, mas é difícil, cara. É difícil? Nossa. Eu vou mandar uma letra pra você, então. É mais... Aí fica mais fácil? Fico. Zezinho veio assim. Uma linda moreninha, feliz, triste, até de ver. Bem, bem trovadinhas, né? Vai cantar mais, Lucas? Acho que tá bom, né? Tá bom? Então dá tchau pra turma. Não, galerinha, fica assim então. Violas de Barros, não se esqueçam, tá bom? O link tá aqui embaixo. Tá embaixo na descrição. Valeu. Mas continuo lhe tratando de senhor. Eu não me zango, pois não disse uma mentira. Pelo contrário, isso até me dá valor. Sua infância foi lições de faculdade. Na realidade, hoje é grande doutor. Não tive estudo, minha escola foi trabalho, desbravando meu sertão no interior. Foi importante eu ter feito essa viagem, pois conheci esta frondosa capital. Estou surpreso vendo tantas farelhagens. Para o senhor tudo isso é normal. Sou o paciente que o destino lhe oferece. Não me conhece como um profissional. Aonde eu moro o senhor se sentiria como eu me sinto aqui nesse hospital. Lá eu domino aquele incêndio alastrado, que sempre um raio deixa fogo no espigão. Se der um golpe em um pé de jatobá, eu sei o lado que a árvore cai no chão. Sou especialista em mata-burros e porteiras, sei a madeira que se usa pro morão. Vamos comigo ver meu mundo a céu aberto, onde o trabalho também é uma operação. Chamam de caipira, é um carinho que eu recebo de alguém. É uma prova que a pessoa me admira e nem calcula o prazer que a gente tem. Doutor, agora nós já somos bons amigos. Vamos comigo conhecer o meu além. Para dizer que sou caipira na cidade, mas lá no mato eu sou um doutor também. Ai, Lucas, essa aqui é minha, consegue ler?
Consigo? Vê aí se presta. Em voz alta? Pode ser, se você conseguir. Olha, cara. O canto do carro de boi. Canta um tempo que já se foi. O sustento vinha da terra. Água pura descia da serra. Remédio era bordo e cidreira. Criança nascia nas mãos da parteira. Alguma dizia que era cegonha, mas isso era só por vergonha, porque nós era muito recatado. Menino e menina até brincava apartado. Já de pequeno nós trabalhava, só quem podia é que estudava. Nós era pobre, mas tinha fartura. Carne de lata era nossa mistura. Em vez de pão, nós comia broa. Eita, como a vida era boa! O povo da roça era sem malícia. Acho que até nem tinha polícia. Naqueles tempos, criança levada ganhava é umas boas farmadas. Hoje essas coisas se acabaram, só nas lembranças ficaram. Mas quando canto o carro de boi, lembro de tudo que já se foi. Da mãe, do pai, dos irmãos, da nossa casa, das criação. E o que me resta é chorar, porque essas coisas não vai mais voltar. Oh, dá pra sair um... Não dá pra sair uma moda aí? Obrigado. Bem bonito. Você que fez, não foi? Eu que fiz, é. Então eu vou pôr... Eu fiz um vídeo quando eu declamei isso aí, eu botava... Eu vi esse vídeo. A hora que eu comecei a ler aqui, eu lembrei. Você lembrou, né? Lembrei. Bom, então está encomendada uma melodia para essa letra aí. Bonita letra. Nossa, eu vou colocar uma música nessa letra. Isso porque eu nasci na cidade, hein? Imagina se eu tivesse nascido na roça. Vai ter uma bagagem de roça. Não, obrigado. Vamos cantar saideira, então. Saideira? Menino, uma moda que eu acho bonita pra caramba, que era assim, velho. O meu já tá aí, como fala? Meu pai. Cansado da luta. Aquela moda é muito bonita, você sabe ela, sabe? Puta, será que eu sei tocar ela? Muito linda aquela moda, né? Cansado da luta do tempo perdido. Moda bonita. Seguinte, sabe essa mulher aí, Nazinho? Hein? Não? Você tá indo embora? Não. Vamos filmar ela, vamos filmar ela. Ah. Eu sei tirando foto, não? Ah, já tá lindo já. Quer andar um pouquinho? Quer andar? Vamos andar um pouquinho, vai tirando. Um pouquinho. Filma certinho, pega na rédea, pega. Segura a rédea. Aí, linda. Muito joia. Vamos dar só um pedacinho, né? Você sabe, sim. Cansado da luta, dos trampos da vida, saudade doída bateu pra valer. Lembrei do meu pai lá no sítio nosso, meu velho, eu não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na seca e caramba, eu vi o enxame de abelha subir no velho morão do chão estradeiro. Exalava o cheiro do mel jataí, batendo o orvalho da alta pastagem. Eu criei coragem, no rancho eu desci, gritei no terreiro, ninguém na palhoça, no vento da roça, meu velho, eu vi. Beirando o acero, fui subindo o trilho, na roça de milho entrei devagar. O sol nessa hora mostrava seu brilho, meu pai é seu filho, eu vim te abraçar. O velho tirou da cabeça o chapéu, olhando pro céu pegou a chorar, dizendo, meu filho, que roupa limpinha, não rele na minha pra não te sujar. Do peito do velho suor corria, até parecia a mina da biquinha. Meu filho, a água tá no arvoredo, eu trouxe hoje cedo a coronga cheinha. Até meu almoço eu deixei separado, está pendurado no galho da arvinha. Eu fiz hoje cedo bem madrugadão, arroz com feijão, jabá com farinha.
duas palavras eu já decifrei e nem perguntei, mamãe, onde está? Na roupa do velho guanchuma miúda e as mãos cascudas que nem jatobá. E ele me disse ali nessa hora, você vai embora onde vai pousar. Papai, eu vou indo, não se aborreça, antes que anoiteça eu preciso voltar. Eu beijei o rosto do meu pai amado, entrou no roçado, surtão foi atrás. Eu também saí chorando escondido, meu velho querido, eu te amo demais. É muita emoção. Chique demais. Partiu então? Partiu. Já faz uma hora que nós estamos partindo.